E a polêmica do Burger King ainda está dando o que falar. E desta vez, quem resolveu criticar a rede de lanchonetes foi o Siqueira Júnior. Sem pé de pano. Vamos ver aí. Aí ruim, isso é gente do demônio, isso é raça do cão. Raça do cão. Já não basta que fizeram. Desgraçaram várias famílias e agora querem desgraçar as crianças. Que tara é essa? Bando de pedófilos. São pedófilos, sabe? São pedófilos, são estupradores. Mas ó, a campanha começou agora, porque o que eu puder ir contra, agora vocês arrumaram uma briga legal, viu? O Boga Burger, Bug Borga, Bug Boga, Bug Boga. Eu peço a vocês, não comprem mais nessa merda, não. Não comprem, não. Não, essa marca não pode estar no meio das famílias tradicionais brasileiras, não. Não deixe sua família comprar, não coma, não compre. Essa empresa vai ter que sentir na pele que tem que respeitar as crianças. Tem que respeitar a família tradicional brasileira. Ela tem que mudar essa agência de publicidade urgentemente e esse cara que está sentado nessa cadeira com essas ideias, sabe, de forçar todo mundo a ir com ele. Ele não tem pai, esse cara não tem pai. Esse cara não reproduz, se é que é um cara, né? Não reproduz. É um grupo de gente feia, já sabe como é que é, né? Esses grupos com piso enfiado na venta, aquele povo podre e nojento que se reúne. É, vamos acabar com a família brasileira. Não vai não. Não vai não. A hora de vocês vai chegar. A hora de vocês vai chegar. Não comprem essa marca. Sabe? O Burg Boga. Burg Boga, Boga Burg. Não comprem. Avisem suas famílias. Avisem. Explica o que é que está acontecendo, a nojeira desse povo. Desse povo não, povo é gente que é do bem. Desse grupo de nojentos, essa raça do cão que faz parte dessa agência de publicidade. O Siqueira Júnior nunca tem papas na língua e fala tudo o que pensa. É verdade, pé de pano. Você gosta do Siqueira Júnior? Gosto demais, ele manda muito bem. E no Burger King, pé de pano, você vai voltar a comer lá? Eu não, eu prefiro comer no lanche aqui do bairro. É verdade, né? Além de ser muito mais gostoso, também é muito mais caprichado o lanche. Mas se você que assistiu este vídeo, qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Muito obrigado, inscreva-se no canal e até o próximo vídeo. Acabou.